Pessoal, agora então a gente vai para um momento bem importante. Nós vamos receber a palavra principal do evento de hoje. Hoje nós temos aqui uma aluna da USP fazendo odontologia. Qual ano, minha? Quarto ano e abençoada. E ela é atualmente líder do centro do CARP da USP. Ela preparou com bastante carinho essa palavra para a gente hoje. Então vamos recebê-la com uma grande salva de palmas, Mihua. Boa tarde a todos, podem sentar-se. Tem alguém aqui que está vindo pela primeira vez no culto do TLD? Pode levantar a mão, primeira vez. Ah, legal. Sejam bem-vindos, quem está vindo a primeira vez. Quem também não está vindo a primeira vez, está vindo a segunda, a terceira, a quarta, continue vindo sempre. Esse culto é maravilhoso. Graças à banda, a gente já sente uma grande inspiração só de entrar aqui no ambiente, né? E vamos então nos preparar para receber essa palavra, né? A palavra que vai tocar nosso coração e fazer nosso mês mais abençoado. O tema de hoje é Pilares da Vida de Fé. Então, nós sabemos que a nossa vida é uma vida de fé, né? Tudo que a gente faz realmente tem que ser centrado em Deus. Só que muitas vezes, durante a nossa vida, a gente acaba ficando abatido, a gente se distancia de Deus e a gente muitas vezes não sabe como voltar para Deus, como trazer Deus de volta à nossa vida, como ficar preenchido. Então, hoje a gente vai falar sobre esses pilares para eu manter bem a minha vida de fé. E o Justin falou que eu faço odontologia. Então, muitas vezes nas aulas de odontologia, quando o professor quer introduzir algum tipo de assunto, ele coloca um caso clínico e aí ele fala, né, pra gente analisar aquele caso clínico e aí poder, então, solucionar, né, antes de dar aula, só para poder introduzir. Então, eu fiz a mesma coisa aqui. Eu coloquei um. Acho que vou ter que passar aqui. Eu coloquei um caso clínico, né? Essa menina aqui, ela se chama Fernanda. Então, para responder esse caso clínico, tem que acessar esse QR Code, tá? Todo mundo pode colocar o celular e acessa o QR Code. Então, nesse caso, a Fernanda é uma moça que não tem vontade de se levantar da cama. Todos os dias, ela sente esse vazio profundo, como se estivesse vivendo a vida num piloto automático. Ela vai para a faculdade, ela vai para a igreja, ela estuda bem, ela até faz as coisas certinhas, as condições dela. Mas ela não consegue sentir o amor de Deus, ela está se sentindo vazia, não está se sentindo preenchida. E isso tem afetado todas as áreas da vida dela. Ela vê a faculdade dela tirando notas ruins, ela vê que o contato dela com Deus está muito ruim, ela faz oração, ela acaba dormindo. Até mesmo quando ela tem que ler a palavra, escutar a palavra, não está fazendo sentido, né? E aí ela se pergunta o que ela pode fazer? Ou imagina que ela pergunta para você, né? O que ela poderia estar fazendo? Então. Vocês acessando o QR Code? Pera aí. Ah, ok, né? Tem algumas pessoas já votaram. Algumas pessoas estão votando em orar, outras pessoas estão votando em ler as palavras de Deus, fazer uma boa obra. A maioria está votando em oração. Ok, então aqui acredito que a maioria das pessoas pensa que oração é uma das melhores recomendações. Mas vamos vendo, né? Então. Certamente todas as coisas são muito boas, todos esses pontos são muito importantes dentro da nossa vida de fé. E para cada um de nós tem aquele ponto que você sente que mais te ajuda a crescer, te ajuda a fortalecer em Deus. Muitos, realmente, muita oração, né? Oração no Chon Shihwon. Ajuda muito mesmo. Então agora o que a gente vai ver, na verdade, é como cada um desses três pontos eles estão conectados e cada um deles é necessário, que um não funciona sem o outro. Então não adianta ela só orar, ou só ler palavra, ou só fazer uma boa ação, uma prática de ver pelo bem dos outros, mas que ela precisa fazer os três pontos e que eles estão conectados dentro da nossa vida de fé. Então, essa situação que a gente estava vendo ali da Fernanda pode parecer uma situação assim muito
comum, né, entre os jovens. Porque, de fato, muitas vezes a gente perde o nosso sentido, o nosso propósito de vida. E o próprio verdadeiro pai, ele também passou por esse tipo de situação quando era jovem. Antes de receber a revelação de Jesus, de encontrar as palavras do princípio, ele também passou por essa mesma situação. Ele também se perguntava quem ele era. Quem sou eu? De onde eu vim? Qual o propósito da vida? O que acontece depois da morte? Será que realmente existe o mundo do espírito? Deus realmente existe? Será que Deus é todo poderoso mesmo? E se ele é onipotente, então por que ele está quieto, assistindo passivamente a essa tristeza do mundo? Deus criou este mundo, o sofrimento dos homens também foi criado por ele? Quando vai acabar a miséria do nosso povo que perdeu a nação para os japoneses? Que significado há no sofrimento que a nossa gente está passando? E por que os seres humanos odeiam uns aos outros, lutam e fazem guerra? Nossa, o verdadeiro pai também, né, questionou muita coisa, desde a própria vida individual dele, se perguntando o que ele estava fazendo na Terra, como também todos os problemas que ele via ao redor dele, ali na Coreia, naquele momento de guerra, de dominação do Japão sobre a Coreia, ele vendo também as notícias do mundo todo, todo aquele sofrimento, e ele se perguntava, por que que tudo isso está acontecendo? Por que que eu estou vivendo? Por que que eu estou aqui? Será que eu tenho uma vida pós-morte? E muitas vezes essas perguntas elas acabam consumindo a gente. E aí a gente não consegue realmente sentir Deus. Então o que o verdadeiro pai fez foi justamente buscar Deus. Porque se ele sentiu que ele vazio, se ele sentiu que estava sem propósito, então ele loucamente foi em busca de Deus. Então ele foi atrás de conversar com Deus, conhecer Deus, porque Deus é o ser causal. Eu existo, todo esse mundo existe, mas esse mundo é apenas um efeito. Tudo que existe aqui em volta é o mundo do efeito. E eu nunca vou conseguir solucionar os problemas do mundo do efeito apenas girando em volta do mundo do efeito. Para mim, realmente conseguir solucionar os problemas desse mundo do efeito, eu tenho que conhecer o ser causal. E o ser causal é Deus. Eu só posso solucionar os problemas do mundo do efeito indo para a causa. Entendendo por que Deus fez tudo isso. Entendendo quem é o ser Deus. Mais do que entender por que ele criou, primeiro de tudo eu tenho que entender quem é Deus. Quem é esse ser que criou todo o universo, todo ser humano. Então o verdadeiro pai justamente foi atrás disso, buscando, orando para Deus, observando a criação, tentando entender completamente a existência de Deus. A própria Bíblia fala em Romanos 1:20, pois desde a criação do mundo, os atributos invisíveis de Deus, seu eterno poder e sua natureza divina, eles têm sido observados claramente, podendo ser compreendidos por intermédio de tudo que foi criado, de maneira que tais pessoas são indesculpáveis. Então tudo aquilo que era invisível de Deus, todos aqueles atributos, características, eles se tornam visível em toda a criação. E principalmente no ser humano. Então Deus ele criou, em Gênesis 1:27 fala, o homem à sua imagem, criou o homem e a mulher. Então todos os outros seres da criação são realmente representa Deus, a gente pode conhecer Deus, são símbolos de Deus. Mas o homem e a mulher são de fato essa imagem de Deus. São de fato seres que quando eu originalmente olhasse veria Deus. Cada ser humano, como cada faceta de Deus, poderia olhar e encontrar Deus olhando esses seres humanos. Por isso, o maior segredo do universo que o verdadeiro pai descobriu foi justamente esse, que o universo é formado por esse eixo vertical de pai e filho, que tudo que foi criado no universo foi criado para o ser humano e que o ser humano foi criado como a sua imagem, como de fato seu filho. Então, por isso, o maior segredo mesmo é realmente que o homem é filho de Deus. E Satanás escondeu isso ao longo da história humana. Quantas pessoas não acreditam no seu valor, perdem suas vidas, desperdiçam suas vidas, porque não entende na realidade que a gente é filho de Deus. E o fato de que a gente é filho de Deus jamais vai mudar. Então não importa o que aquela pessoa faz ou o que eu mesmo fiz, não vai mudar o fato de que eu sou filho de Deus e que Deus desesperadamente está me buscando. Então quando o verdadeiro pai orava e entendia isso, ele pôde compreender tudo, como se fosse realmente tudo está conectado nesse eixo vertical de que Deus é meu pai e eu sou meu filho dele. Então, a verdadeira mãe também, desde muito nova, ela compreendeu isso, de que Deus era o pai dela. Então, mesmo que ela não estava ali buscando na Bíblia o princípio, igual o verdadeiro pai, a verdade mais fundamental, ela sabia, porque ela entendia, ela sentia que Deus era o pai dela. Então, ela fala o seguinte na autobiografia dela. Deus é seu pai,
Por isso, sempre que eu ouvia a palavra pai, meu coração explodia no peito. Para mim, a palavra pai trazia à mente não meu próprio pai, mas o nosso pai celestial. Por causa desse amor em minha casa, nunca me preocupei com a minha vida. E apesar de nossa pobreza, e apesar de meu pai não estar conosco, eu sempre estava contente. Isso porque eu sabia que Deus era meu pai, que ele era a minha razão de estar viva e que ele estava sempre ao meu lado, cuidando de mim. Eu senti que Deus era meu verdadeiro pai desde o momento do meu nascimento. Desde novinha, bem pequenininha, ela já sentia. A palavra pai, ela não pensava no pai físico dela, mas ela pensava em Deus. Então aquela palavra pai já era muito quentinha no coração. Sempre já estava sentindo Deus dentro dessa palavra. E isso deveria ser original. Todos nós devíamos sentir assim. Naturalmente, falando pai, já sentia Deus como seu pai. Orando para Deus, ia sentir naturalmente Deus como seu pai. Mas, entretanto, nós temos muitas vezes dificuldades para enxergar Deus como nosso pai. Por isso, que a vida de fé é uma vida de restaurar o coração de um filho de Deus. Então, quando a gente pensa a vida de fé, posso pensar em vários tipos de guia internos ou palavras que já ouvi ao longo da minha vida sobre isso. Mas tudo isso se minimiza em eu realmente me entender, me descobrir como um coração, como um filho de Deus. Então, restaurar o coração de um filho de Deus. Porque para Deus, o que mais importa para ele é que, de fato, realmente ele consiga sentir o seu amor através de nós. Então, nós como filhos dele. E dentro, então, da nossa vida de fé, a gente fala de três pilares, como estava falando naquele caso primeiro, que é o pilar da palavra, oração e prática. Tem uma frase do Verdadeiro Pai que ele fala que o objetivo da palavra é a substância, e o objetivo da substância é o coração, justamente restaurar esse coração de filho de Deus. Então, quando Adão e Eva caíram, eles caíram porque perdeu a palavra. Deus falou, não coma do fruto. Eles não obedeceram essa palavra. Então, para o homem realmente restaurar esse coração de volta de filho de Deus, ele precisa da palavra. É um pilar da vida de fé. Mas apenas a palavra sem a oração, ele não consegue, então, entender espiritualmente, de coração, essa palavra. Então, a oração se faz necessária para isso. E com o objetivo de praticar, substancializar a palavra. Mas mesmo apenas a substância ainda não é suficiente, porque o objetivo da substância, o objetivo de tudo isso é o coração. Então, o objetivo da palavra é prática, e o objetivo da prática é a substância. E o objetivo da substância é restaurar o coração de filho de Deus. Então, falando um pouco sobre o primeiro ponto, né, a palavra. Aqui uma palavra do Verdadeiro Pai. A queda ocorreu quando o homem não conseguiu a posição de viver de acordo com as palavras de Deus. Então ele tinha que ter estabelecido essa tradição de manter as palavras de Deus, de não comer absolutamente. Pelo contrário, o homem não conseguiu manter as palavras. Por isso, quem está caminhando o curso da restauração tem que estabelecer a tradição de se unir com as últimas palavras da verdade. Então, se agora eu quero voltar para Deus, eu devo me unir com as últimas palavras faladas. Aquele último informativo semanal que apareceu, as palavras da verdadeira mãe. Tenho que me unir absolutamente com essas palavras. A última palavra falada para os verdadeiros pais, a palavra mais nova, é a palavra que eu devo me unir. Que é realmente as últimas palavras da verdade. É algo histórico mesmo. O ser humano sempre está perdendo palavra. Sempre está perdendo a palavra de Deus, desconhecendo a Deus. Sem a palavra, o ser humano nunca vai voltar para Deus. Então, por isso, a palavra é importante para poder restaurar o coração de Deus. E quando a gente pensa em palavra, a gente pode pensar sempre no rondoquê, que é a nossa prática diária de receber palavra, a nossa prática diária de receber esse alimento de Deus. E rondoquê realmente é uma coisa sagrada mesmo. Sinto assim, rondoquê salvou minha vida. Porque eu faço rondoquê, eu sinto que todo dia posso estar viva, porque todo dia estou alimentando a palavra de Deus. Quem nunca, às vezes, durante um rondoquê, assim, não estava prestando tanta atenção, mas de repente, algum tipo de palavra, e aquela palavra fica no seu dia, você pensa ela o dia todo, e aquela palavra parece que realmente muda a direção da sua vida. Porque esse é realmente o objetivo, essa palavra nos tocar nosso ser. Então, o Verdadeiro Pai fala que, mesmo quando ele estava na América do Sul, fazendo turnês, discursos, ainda assim ele praticava todos os dias o rondoquê. Então, ele falava isso como exemplo, né? Que todo dia a gente deve estar praticando. Então, apesar de estar cansado, fiz o rondoquê todos os dias. Até mesmo depois da meia-noite. Não perdi sequer um só dia. Já que eu construí uma rodovia sobre o fundamento vitorioso,
Vocês devem tornar esses carros abastecidos com combustível para irem até a máxima velocidade. Então, nosso pai é realmente um pai. Ele quer ver os filhos muito melhores ainda do que ele. Então, por isso ele deu toda aquela bagagem, todos aqueles tesouros, porque ele espera que a gente ainda seja melhor do que ele. Um carro abastecido que possa ir na máxima velocidade. Realmente, ele tem essa esperança. Por isso, ele fala tão enfaticamente, né? Faça esse rondoquê, faça essa leitura, esse estudo da palavra todos os dias. Ele também fala que o rondoquê é o meu modo de distribuir às pessoas todas as caixas de tesouros que acumulei na minha vida sob indescritíveis tribulações. Eu estou dando para todas as pessoas sem exceção. As palavras que eu digo não são minhas, não são minhas palavras, mas as palavras que o Senhor fala através de mim. Onde quer que vocês ouçam essas palavras e sempre que as ouçam, os seus corações começarão a palpitar. E quando seus corações forem profundamente tocados, uma grande mudança revolucionária ocorrerá nos seus corpos. Essas palavras têm este tipo de poder. Então ele fala, essas palavras não são apenas palavras de um texto, né? Não são apenas palavras minhas, são palavras do céu, são palavras vindas diretamente de Deus. A Bíblia também, quando a gente lê, né? Não são palavras escritas por um homem, mas são as palavras de Deus. Da mesma forma, o princípio, as palavras do verdadeiro Pai, elas são esse tipo de nível de tesouro, como a palavra que Deus pode finalmente dar para a humanidade. Então tem esse nível de preciosidade. Por isso, quando o verdadeiro Pai fala tão enfaticamente para praticar o rondoquê, é justamente por isso, porque ele sabe o quão importante e quanto tipo de mérito tem ser através do rondoquê. O segundo pilar da nossa vida de fé, que a maioria votou, então penso que a maioria tem esse costume, né? De que quando tá difícil a vida de fé, vai atrás de fazer oração, de conversar com Deus. É realmente o segundo pilar é a oração. Então, quando a gente se sente perdido, né? Às vezes a gente vai fazer oração e a gente não está encontrando com Deus, mas no fundo a nossa mente original ela está gritando, ela está buscando Deus, ela está gritando assim: Senhor Deus, onde o Senhor está? Mas da mesma forma que nós somos como filhos que perdemos os pais, Deus tem coração ainda mais desesperado, porque ele é como se fosse um pai que perdeu seu filho, que não encontra mais seu filho. Quando eu escutei a primeira vez essa conferência, o conferencista dele deu um exemplo de que na época da separação entre a Coreia do Norte e do Sul, ocorria de que muitos norte-coreanos eles sequestravam filhos, filhos, né, de japoneses e levavam para a Coreia do Norte. E aqueles pais japoneses ficavam muito desesperados. Um pai japonês não conseguia nem trancar mais sua casa. Por anos ele fazia isso, porque toda noite ele esperava que o filho dele fosse voltar. Então eu ficava com aquele coração, anseio, esperança, ansiedade, e todas as noites chorando, não conseguia mais trabalhar, nem ele, nem a esposa conseguia mais trabalhar, não conseguia mais trancar a casa, estava simplesmente desesperado porque o filho dele tinha sido capturado, tinha sido sequestrado. Então o coração de Deus é o mesmo tipo de coração que esse pai, que não consegue mais viver normal, não consegue simplesmente continuar a vida, né, viver normalmente, porque perdeu seu filho. Então o mesmo tipo de coração, que está desesperadamente buscando seus filhos desde a queda. Quando a gente pensa na Bíblia, desde Adão até Noé, foi 2000 anos bíblicos. E esses 2000 anos, ninguém estava buscando Deus. Imagina quão desesperado estava Deus, que ele gritando, desesperado, buscando seus filhos, mas não tinha base recíproca. Então ninguém estava ouvindo ele. Foi 2000 anos bíblicos até surgir Noé. Até aquele primeiro ser que vai lá, escuta Deus e constrói a arca. Então, para realmente o coração de Deus sempre foi um coração de sofrimento, de estar buscando, de estar gritando, de indo atrás dos seus filhos, e mais ainda do que os nossos próprios gritos de desespero. Então, quando a gente começa a entender esse coração de Deus, seja lendo a Bíblia, lendo o princípio, entendendo as palavras de Deus, a gente percebe que realmente a causa, o motivo pelo qual eu devo fazer oração, não deve estar centrada em mim, nos meus problemas ou nas minhas dificuldades, mas sim em Deus. Muitas vezes quando a gente começa a fazer oração, muitas vezes a gente faz oração consultando Deus sobre o nosso problema, sobre a nossa situação. Mas no final, Deus mesmo vai fazer com que a gente purifique a nossa motivação para que Deus seja a causa. Deus seja a nossa motivação. Porque da mesma forma, a motivação de Deus estar ali buscando você é você mesmo. Então, da mesma forma como Deus está desesperadamente nos buscando, para a gente ligar-se com Deus na oração, a gente também desesperadamente deve estar buscando a Deus. Então, Deus ele tem que ser a causa, a origem, a nossa motivação de tudo.
A oração era como se fosse o nosso cordão umbilical de fé. Então, por causa da queda, a gente sente dificuldade de chegar até Deus. Porque é como se tudo tivesse sido invertido. O nosso corpo, ele domina o nosso espírito. Então, no nosso espírito, que deveria se ligar a Deus, é como se tivesse colocado uma barreira ali. Então, por isso, para a gente poder realmente praticar um tipo de uma oração que volta a Deus, a gente precisa fazer com que o nosso espírito se fortaleça sobre o nosso corpo, vencendo aquelas dificuldades da carne, fazendo leituras, devoções, para que realmente nosso espírito ele volte, se conecte com Deus. E dessa forma a gente possa realmente orar encontrando com Deus, como um cordão umbilical. E o último pilar que é a vida de fé é a prática. Então, depois de ler a palavra, que a nossa mente original tanto anseia, depois de orar e sentir no nosso coração aquela palavra que realmente o nosso coração original tanto anseia, então vem naturalmente o desejo de praticar, o desejo de substancializar aquilo. E a substância é viver pelo bem dos outros. Então, praticar o desejo da mente original é viver para os outros centrado em Deus. E dessa forma é mandados elementos bons para o nosso espírito e o nosso espírito ele cresce. Quando a gente pratica, aí sim a gente ganha essa substância, a gente ganha coração. Então, como se fossem várias etapas para realmente começar a sentir o coração original de filho de Deus. E nesses últimos tempos, o que mais tem sido enfatizado dentro do nosso movimento, através da Verdadeira Mãe falando, são esses 6 meses de testemunho. E o testemunho realmente ele é a prática do amor. Porque se eu não leio palavra, se eu não escuto palavra, se eu não faço oração, eu também, na verdade, não consigo praticar. Mas muitas vezes a gente acaba batendo nesse ponto, né? A gente lê, a gente faz oração, mas a prática se torna muito difícil. Entretanto, é a prática, é a substância que realmente nos leva ao coração. Então, a prática de viver pelo bem dos outros, quando a gente consegue superar esse tipo de barreira, realmente nos faz se aproximar de Deus, se aproximar de ter um coração de filho de Deus. E, de fato, uma das práticas mais bonitas de ver pelo bem dos outros é justamente o testemunho. Porque a gente sabe o quanto a gente está precisando de Deus, e mais do que isso, a gente sabe o quanto Deus está mais precisando dos seus filhos. Então, mais do que os seres humanos estão precisando de Deus, estão buscando Deus, mesmo sem saber, o desespero de Deus é ainda maior. O desespero de Deus está buscando seus filhos. Então, quando a gente dá testemunho, é a oportunidade que a gente tem de ajudar Deus, de trazer aquele filho de volta para Deus, porque aquele filho não está escutando que Deus está gritando por ele. Mas a gente que está mais próximo de Deus, a gente que está todo momento em conversação com Deus, a gente sabe que Deus está desesperadamente buscando esses filhos. Então, como eu posso fazer para consolar o coração de Deus? Se a minha motivação tem que ser Deus, a melhor forma de eu poder realmente consolar o coração de Deus, de trazer a alegria de volta para Deus, é justamente testemunho. Trazendo mais filhos de Deus para Deus de volta. Então, dentro da minha vida, né, falando exemplo, eu senti que bastante testemunho mudou minha vida mesmo, porque, primeiro que para dar testemunho, eu tinha que ter palavra, né? Tinha que estar com esse tipo de elemento espiritual. Mas também tinha que fazer muita oração para ter força para poder dar testemunho e condição para espiritual mesmo para aquela pessoa. Mas então, quando finalmente praticava, quando finalmente dava testemunho, nossa, realmente você sente-se na posição de Deus mesmo, que está desesperado, buscando encontrar esses filhos. E aí começa a se aproximar do coração de Deus. E próprio Deus, ele começa a colocar várias situações para que mais ainda você conheça o coração dele. Então, quanto mais a gente conhece o coração de Deus, menos a gente quer abandonar Deus. Foi assim, né, que foi com o verdadeiro pai. O verdadeiro pai, ele bem jovenzinho, se não me engano, acho que tinha 14 anos, 12 anos, naquelas perguntas que ele fez ali no começo, ele estava ali buscando Deus, tentando entender Deus, tentando entender sua vida. E quando profundamente ele ia entendendo Deus, mais e mais Deus, simplesmente não tinha mais como abandonar esse Deus. Porque ele mesmo se descobriu como filho de Deus. Então, como eu vou abandonar Deus? Se eu entendo que eu sou filho de Deus, que Deus está desesperadamente me buscando, que Deus está desesperadamente buscando todos os seus filhos, então eu não consigo mais abandonar Deus. Então, a prática realmente ela nos leva ao coração. Então, como conclusão desses 3 pilares da vida de fé que nós vimos hoje,
é que o objetivo de toda palavra é a substância. E o objetivo da substância é o coração. Então, dentro da nossa vida de fé, para realmente a gente religar a Deus, voltar para Deus, vida de fé é isso, restaurar o coração de filho de Deus, a gente precisa desses três pilares. E eles muito bem envolvidos, muito bem conectados entre si, certamente a gente vai chegar cada vez mais próximo ao coração de um filho verdadeiro de Deus. Muito obrigada.